buenas tardes. Muchas gracias por estar aquí con nosotros esta tarde. Como solemos hacer, vamos a dar primero la palabra a la prensa portuguesa y después a la prensa internacional. El primer turno de preguntas será para el jugador y después para el entrenador. Preguntas para el jugador Jeremy Mathieu. Ali, sí, Miguel. Boa tarde, Jeremy. O Sporting já tem 50 jogos feitos. Vocês sentem nesta altura da época o cansaço e o cansaço está a condicionar também a vossa performance durante os jogos? Bueno, no. Creo que todos os jugadores están bien y es verdad que hemos jugado mucho juego, pero creo que es mejor para nosotros, es decir que estamos bien y estamos en todas las competiciones. La pregunta ha sido que llevan 50 partidos, es una temporada larga y cansada. Y pregunta si todos los jugadores se encuentran bien y cómo se encuentran esta temporada. E a resposta foi que não, todos estão bem, de facto tiveram muitos jogos, mas estão ainda em todas as competições. Lá em cima. Mateo, boa tarde. Sérgio Duarte Almeida aqui, em direto para a Sport TV+. Depois da derrota que o Sporting sofreu em Braga, agora na abordagem deste jogo da Liga Europa, como é que a equipa está mentalmente? Uma equipa mentalmente forte para abordar esta primeira mão da eliminatória? Bueno, sí, porque es una competición diferente y hay que abordar este partido igual, diferente. Hay dos juegos y venimos aquí para intentar de ganar este partido y bueno, creo que el partido de Braga está al lado y ahora pensamos más en Madrid. La pregunta ha sido, después de la derrota en Braga, ¿cómo se siente el equipo? ¿Se siente fuerte para el partido? Y la respuesta fue sí, porque la competición es diferente y, por tanto, ahora tenemos este juego y estamos a pensar ahora solo en el juego del Atlético de Madrid. Bola, Eduardo. Eduardo Marques, Jornal da Bola. Tem sido titular este ano com o Sporting, provavelmente amanhã irá defrontar Diego Costa, um jogador que conhece muito bem dos duelos que teve, principalmente quando estava no Valência. Acha que será uma vantagem para si conhecer tão bem Diego Costa? Não sei, solamente lo conozco um pouco, de verdade. É um jogador muito forte, de espalda, é muito rápido e, bueno, é um jogador internacional e um top jogador. Y yo me gusta enfrentar a estos jugadores y a ver mañana. La pregunta ha sido que se va a enfrentar mañana con Diego Costa, que ya le conoce de haber estado antes jugando con el Valencia, y si será una ventaja el conocer ya a este jugador. Y la respuesta fue no, realmente conozco poco, pero soy un jugador fuerte, rápido, un jugador internacional, un jugador top. E o gosto, de facto, de enfrentar este tipo de jogadores. E Miguel? Boa tarde, Jeremy Mathieu, Miguel Custódio, estamos em direto para a Bola TV. Em Portugal, com essa derrota em Braga, as contas para o segundo lugar e para o primeiro lugar do campeonato ficaram mais complicadas. Isto, os grandes jogadores, as grandes equipas querem estar na Liga dos Campeões. Esse facto do segundo lugar também em Portugal estar complicado aumenta ainda a ambição da equipa nesta Liga Europa, cuja vitória dá acesso à Liga dos Campeões do próximo ano. Bueno, es verdad que es un objetivo del club y todavía creo que podemos ir a este segundo lugar. Nosotros tenemos que ganar todo ahora y que ellos fallen dos partidos. Pero bueno, a ver lo que va a pasar. Sabemos que es difícil, pero no imposible. Ha preguntado que después de la derrota contra Braga, el primer y el segundo, la primera y la segunda posición están complicadas. Y eso es algo que hace que aumente la motivación para el equipo. Y la respuesta fue que, de facto, vamos a ver ahora, porque el objetivo realmente es conseguir la segunda posición, por eso es preciso ganar dos juegos.
ganhar tudo e que eles percam dois jogos. Mas vamos ver o que é que vai acontecer. André. André Cunha Oliveira em direto para a Sporting TV. Matias, o Sporting e o Atlético de Madrid são as duas equipas com mais experiência nesta Liga Europa, inclusivamente que já estiveram numas meias finais da competição. Será por isso um duelo interessante, sobretudo por este fator também? Sim, sí, porque é um equipo muito forte e, bueno, eles creio que são favoritos e a ver lo que va a pasar mañana. Es un partido muy bueno para el club, para el Sporting y para nosotros. Y bueno, vamos a intentar de ganar este partido y pasar en semifinal. La pregunta ha sido que el Sporting y el Atleti ya se han enfrentado otras veces, incluso llegaron a unas semifinales y es... son partidos que ya se han como ya se han enfrentado. ¿Qué piensa que va a suceder? Y la respuesta fue que de facto es una equipa forte, ellos son los favoritos. Vamos a ver qué va a acontecer mañana, porque es bom para el Atlético ganar, mas también es bom para el Sporting ganar. Por tanto, vamos a ver qué va a acontecer. Muito bem, muito obrigado à imprensa portuguesa. Pergunta à imprensa espanhola se tem questões para colocar ao Jérémy Mathieu. Muchas gracias a la prensa portuguesa. Ahora para la prensa española, si quiere hacer alguna pregunta al jugador Matías. Gracias. No va. Entonces pasamos para el Mister Jorge Jesús, Sporting TV. ¿Puedo ficar o seguir? ¿Preguntas ahora entonces para el entrenador? André Cunha Oliveira, Mister em direto para a Sporting TV mais uma vez. Começava por perguntar com que expectativa é que o Sporting entra para estes quartos de final da Liga Europa, em particular para este jogo, esta primeira mão aqui em Madrid. Bom, boa tarde a todos. Com que expectativas? Quando estás nos quartos de final da Liga Europa, nem se coloca em nome da expectativa. A expectativa tem que ser o melhor, porque tu estás numa competição, neste momento, onde estão os 8 melhores desta competição. Portanto, as expectativas são as melhores, sabendo que vamos encontrar um adversário forte. Mas em termos de expectativa, de confiança e de um sentido muito forte daquilo que vamos encontrar amanhã, não temos dúvidas nenhumas sobre as dificuldades. A pergunta ha sido qual é a expectativa, porque estamos nos quartos de final da competição, e a resposta ha sido que as expectativas, quando chegamos a este ponto das competições, realmente não se habla já de expectativas. Estamos com os melhores que quedam da competição, y tanto a nivel de confianza como de expectativas como del tipo de partido que será mañana, pues será un partido difícil y veremos quién gana. Listo, Pereira Ramos. Boa tarde, Mister Pereira Ramos da Bola. Todos recordamos a grande exibição do Sporting ano passado no Estádio Bernabéu. Queria perguntar se sente que amanhã pode repetir a mesma exibição e se o Sporting a necessita para regressar a casa com algo positivo depois desse jogo. Em primeiro lugar, muitos anos que já não o via, muito prazer de me fazer uma pergunta a um jornalista muito conhecido. Tenho todo o prazer de estar aqui hoje consigo. Em relação à sua pergunta, são jogos completamente diferentes, equipas diferentes, momentos diferentes, mas como eu disse na minha primeira resposta à pergunta que me fizeram, sabemos que estamos nos quartos de final, sabemos que vamos jogar com, para mim seguramente, com a equipa mais forte desta Liga Europa, o favorito número um, mas temos direito a sonhar, temos direito a acreditar, porque já demonstramos contra os melhores e concretamente na pergunta que me fez diretamente contra o Real Madrid. E, portanto, queremos que este primeiro jogo, dos dois jogos que há, nós possamos levar esta eliminatória para Lisboa.
pregunta ha sido que el año pasado ya hubo un partido importante que tuvo un resultado positivo y la respuesta, primero ha agradecido al periodista que hiciera la pregunta, es un periodista muy conocido y está encantado de que esté aquí, de que haya hecho una pregunta. Y en relación con el equipo y con el momento, es un momento distinto, es un equipo distinto. Estamos, como ha mencionado en la respuesta anterior, en los cuartos de final. Estamos jugando contra el equipo más fuerte, contra el favorito de esta competición. Pero tenemos derecho a soñar y queremos llevar la eliminatoria a la segunda vuelta en Lisboa. RTP, Daniela. Aqui temos alguma dificuldade em ver aí para o fundo, peço desculpa. A minha questão há pouco era para os jogadores, mas deixo aos dois. O futuro de Jorge Jesus parece estar dependente destes próximos jogos. Eu pergunto, há pouco gostaria de ter perguntado aos jogadores, mas pergunto-lhe também se isso se sente no balneário. Uma coisa, nós estamos numa competição europeia. Nos quartos de final de uma Liga Europa, onde estão as oito melhores equipas desta competição. Se a pergunta que me está a fazer, os seus colegas não estão a perceber nada, de certeza. Portanto, eu também não tenho neste momento resposta para lhe dar. La pregunta ha sido, era una pregunta que quería hacer antes al jugador, pero se la hace ahora a los dos. Parece que se están defendiendo y qué es lo que se sienten ahora en el vestuario. Y la respuesta ha sido que estamos con los ocho mejores equipos de una competición europea y que realmente no tiene una respuesta en este momento para dar. Próxima cuestión TV, Mário. Se expresa pelo micrófono. Boa tarde, Jorge Jesus. Mário Caiado, TVI 24 e TVI. Pergunto-lhe, em entrevista recente, elogiou o trabalho de Diego Simeone e reconheceu que, além de um grande treinador, fez do Atlético de Madrid uma equipa diferente. No campo, amanhã, o que é que mais teme no jogo tático e técnico dos jogadores deste Atlético de Madrid, Diego Simeone? Sim, trabalho do Diego nestes 7, 8 anos tem sido um trabalho notável do ponto de vista de projetar o Atlético de Madrid ao nível das duas equipas mais conhecidas em Espanha, mais conhecidas, na altura mais fortes, Real Madrid e Barcelona. O Diego pôs o Atlético de Madrid neste momento a esse nível. Nos últimos 4 anos foi 2 vezes finalista de Champions e, portanto, o que é que eu mais temo? O que mais temo é uma equipa que já muitos anos de trabalho com um treinador, com excelentes jogadores e que tem como modelo de jogo umas ideias, tanto no plano ofensivo como também na organização defensiva, muito forte e a propósito dessas mesmas ideias faz com que o Atlético seja uma equipa, na minha opinião, muito forte, não só no Campeonato de Espanha, que é um dos campeonatos mais fortes do mundo, mas também de uma das equipas mais fortes da Europa. La pregunta ha sido que en una entrevista anterior elogió todo el trabajo de Diego Simeone con el equipo, que era un equipo distinto y que ha elogiado también como los partidos y a nivel técnico y a nivel táctico. Y la respuesta es que efectivamente Diego lleva 7-8 años llevando al Atlético de Madrid al nivel de los mejores clubes, de los dos mejores de España, el Real Madrid y el Barcelona. Lo ha llevado a ese nivel y en estos últimos años el Atleti ha llegado 2 veces finalista a la Champions con un trabajo excelente realizado por el técnico, con un modelo de juego tanto a nivel defensivo como a nivel ofensivo muy fuerte y ahora mismo están en ese nivel en la Liga Española, que es una de las ligas más fuertes del mundo, y en la Liga Europea. Gracias, Martínez.
Jorge aqui, perguntava-lhe se depois dos problemas físicos recentes que o William Carvalho teve, se conta com ele amanhã para ir para o 11 e se o Batalha pode ter nesta eliminatória uma função idêntica àquela que teve nos jogos com o Barcelona relativamente ao Messi, desta vez numa marcação, digamos, individual ao Antoine Griezmann, uma vez que o Jorge até disse numa entrevista recente à marca que até é mais difícil marcar o Griezmann do que o próprio Messi. Bom, ainda bem que me faz essa pergunta, são duas em uma. O William, nós esperamos que ele, aliás, ele está aqui em Madrid, esperamos que ele esteja recuperado, apesar de amanhã ainda haver um treino, e portanto estou a contar com ele, como é óbvio. Em relação à outra pergunta do facto de Griezmann e Messi ter-se, quem leu a entrevista, a ideia que Griezmann seria um jogador muito mais difícil de marcar Messi, eu vou tentar explicar. Com todo o respeito que tenho por Griezmann, que é um dos bons jogadores do futebol europeu, mas Messi é Messi, não é? Aliás, já agora aproveito, há dois fenómenos, dois extraterrestres neste momento no mundo. Estou em Madrid e vou falar do outro extraterrestre, chama-se Ronaldo, que ontem fez um golo que, de certeza, todo o mundo vai perceber porque é que ele é um extraterrestre. E mais que isso, ele tem 33 anos. E isto é uma demonstração não da capacidade técnica dele, mas da capacidade física dele. Tenho algumas dúvidas que algum jogador aos 33 anos possa executar, fazer uma execução não só técnica, mas física, como o Ronaldo ontem fez. Mas ainda falando do Griezmann e do Messi, o Messi é um jogador que joga numa zona muito mais posicional. O Griezmann é um jogador que joga como segundo avançado, muito mais, com muito mais espaço para poder se posicionar. E por aí é um jogador que, portanto, que não é tão focado em termos de zona, mas em relação ao conteúdo individual do Messi e ao conteúdo individual do Griezmann, sendo o Griezmann um grande jogador, mas ainda está muito longe do Messi. Diz? Se tem polícia, mais difícil ter polícia exatamente por causa disso que eu acabei de falar. La respuesta ha sido, primero por los problemas físicos de Carvalho, si va a estar entre los titulares, y luego por el jugador Batalla, también, que estuvo marcando a Messi del Barcelona, y que va a ser diferente la marcación que haga de Griezmann que de Messi. El entrenador ha respondido a las dos, han sido dos preguntas en una, entonces ha procedido a responder a las dos. Carvalho está, esperemos que esté recuperado, ha venido, por lo tanto es evidente que cuenta con él para mañana. Y luego, en relación con Griezmann y Messi, la idea es que Griezmann es, sobre si Griezmann es más difícil de marcar que no, con todo el respeto por el jugador, Messi es Messi, y ha comentado que hay dos jugadores excepcionales, dos extraterrestres, uno de ellos está en Madrid, que es Cristiano Ronaldo. Todos vimos el gol que hizo ayer, donde no solo demostró la capacidad técnica que tiene, sino también la capacidad física a sus 33 años. Duda que haya otros jugadores de esa edad que sean capaces, que tengan una capacidad física tan impresionante como tiene Cristiano Ronaldo. Volviendo con el tema de Griezmann, tiene una posición, juega una posición en la que tiene más espacio y, por lo tanto, no está tan centrado en una zona como lo está Messi. Con todo y con eso, todavía está muy lejos de la calidad que tiene Messi. Después ha habido una pregunta fuera de micrófono sobre si va a tener policía o no policía el jugador durante el partido, y ha dicho que vamos a verlo porque es más difícil teniendo en cuenta que juega con una posición más amplia. Miguel Sic. Boa tarde, Jorge Jesus, Miguel Guerreiro, em direto para a SIC Notícias. O senhor disse que era importante e que queria, tinha como objetivo, sair daqui com um resultado que lhe permitisse resolver a eliminatória em Lisboa. O seu jogador
disse por duas vezes, nas perguntas que lhe foram aqui colocadas, que o Sporting vinha aqui para ganhar. O Sporting vem mesmo aqui para ganhar? A resposta do Mathieu, sendo diferente, o resultado é o mesmo. Porque o que acontecer hoje, o que possa acontecer amanhã aqui, vai haver um segundo jogo, não é? Em caso de vitória do Sporting ou em caso de derrota do Sporting, o que é importante neste caso para o Sporting é que tenha neste primeiro jogo e ganhando vai sempre ter que disputar um segundo jogo, portanto a eliminatória será sempre, na minha opinião, decidida em Lisboa. E portanto, como no futebol muitas situações são imprevisíveis, e aquilo que a gente acredita e quer, independentemente de vitória ou não, é que possamos levar a eliminatória para Lisboa, nem nunca ganha, nem nunca perdida, em função do que possa acontecer aqui amanhã. Nenhum de nós vai adivinhar o que é que vai acontecer, mas nós, como acreditamos que temos possibilidade de disputar esta eliminatória, queremos que ela vá para Lisboa num sentido de resultado que nos possa garantir essa possibilidade. La pregunta ha sido que ha mencionado que quiere llevarse la eliminatoria a Lisboa, pero el jugador ha dicho dos veces que vienen a ganar. ¿Realmente vienen a ganar? Y la respuesta del entrenador ha sido que la respuesta que ha dado el jugador no es realmente distinta a lo que le está diciendo. Va a haber un segundo partido que será en Lisboa y se gane o se pierda aquí mañana, se van a llevar la eliminatoria a Lisboa. Lo importante es seguir teniendo la posibilidad de ganar, que considera que sí que tienen posibilidad de ganar y que en Lisboa sea donde se decida. Record. Boa tarde, Jorge Jesus, João Ribeiro, Record. A minha pergunta é sobre o árbitro russo, que foi um árbitro no passado, prejudicou o Sporting e o Sporting chegou a apresentar uma queixa. Eu pergunto-lhe se acha que a UEFA devia ter em conta esse passado e se também achava positivo que este ano a Liga dos Campeões e a Liga Europa também já tivessem ter o VAR como acontece em Portugal. Só uma retificação, assinou a grande novidade por ordem do árbitro de baliza. Ok? Bom, eu recordo-me, não foi comigo, como é óbvio, mas recordo-me desse jogo. Mas isso não tem, na minha opinião, não tem nada a ver para o jogo de amanhã. Se calhar as pessoas que nomearam esse árbitro do UEFA nem se recordam já desse jogo. E não só não se recordam, se calhar nem se recordam do lance. Porque esse lance foi de grande importância para o Sporting e passou despercebido. Em relação à segunda pergunta sobre o VAR das competições europeias, não tenho dúvida nenhuma que mais ano, menos ano, o futebol evoluído, e neste caso estamos a falar mais da Europa, todas as competições vão ter vídeo-árbitro, vão ter VAR, porque a evolução do futebol passa pelo VAR, sabendo que neste momento que aqui ou ali possa ter alguns lances que também não tenham acompanhado a evolução da mesma ideia, ou seja, de ter mais uma ferramenta e um árbitro que possa ajudar a decidir os lances, mas não vai demorar muito tempo, e não sei quanto tempo, mas vai em todo o mundo vai haver, o VAR vai existir em todas as competições, e isso não tenho dúvida nenhuma que vai acontecer. Desculpe, o VAR ou vídeo? Obrigado. La pregunta ha sido que el árbitro que arbitrará el partido de mañana ya tuvo en otra ocasión un arbitraje que perjudicó al Sporting y de hecho el Sporting presentó una queja. Y ha preguntado si piensa que eso lo tendrían que haber considerado en la UEFA. Además, en Portugal ya tienen el video arbitraje y que si le parece que va a tardar mucho en tenerlo también aquí. La respuesta ha sido que efectivamente recuerda lo que ha sucedido, que no sucedió evidentemente que no le sucedió evidentemente a él, pero que probablemente la UEFA ni siquiera recuerda este evento
porque fue importante para el Sporting, pero nada más. En relación con el videoarbitraje, evidentemente el fútbol está evolucionando constantemente y en un momento determinado también estará el videoarbitraje en este tipo de competiciones. Igor. Mister Igor Gonçalves, 00. Aqui há algum tempo disse que não era fácil ganhar-lhe uma eliminatória a duas mãos devido à experiência que também já tem, e obviamente conhecemos a experiência que também já tem nas competições europeias. Considera que essa sua experiência, vamos-lhe chamar assim, nestas eliminatórias, poderá ser decisiva para o Sporting conseguir passar às meias finais? E perguntava-lhe também, eu lembro-me que em Barcelona, na altura o jogo também era decisivo, este não é decisivo, mas é importante, na altura o Sporting, o Jesus adotou ali uma estratégia diferente, trocando aqui várias peças importantes, se podemos esperar, sem obviamente desvendar muita coisa, se podemos esperar algo semelhante, explorando aqui alguma surpresa como fez em Barcelona? Bom, estratégias táticas são sempre importantes, e são muito importantes as estratégias táticas, porque há duas formas de tu colocares em jogo duas estratégias táticas. Há uma coletiva e há uma individual. E, portanto, dizendo que com dois jogos esta componente do jogo entra muito. Mas nós vamos jogar contra uma equipa, na minha opinião, é uma equipa muito forte a dois jogos, que é o caso da equipa do Atlético de Madrid. E, portanto, o Atlético de Madrid tem umas características e tem um padrão e uma identidade de jogo que não direi que é perfeita totalmente, mas é muito forte em duas eliminatórias, tanto que é assim, como eu disse, em quatro anos já foi duas finais de Champions, não é? A Barcelona foi, claro que mudei alguns jogadores porque também pensei não só do jogo do Barcelona, mas pensei à frente do jogo do Campeonato Português. E portanto sabia dificilmente a gente poderia passar a fase de grupos porque a Juventus, para mim, naquele jogo na Grécia, teria muito mais facilidades de ganhar que eu no Barcelona, e portanto cambiei, troquei vários jogadores exatamente com esse propósito. Amanhã é um pouco diferente, mas se pudesse fazer também o faria. La pregunta ha sido que ya ha mencionado el entrenador en otras ocasiones que no es fácil ganar eliminatorias y que es importante la experiencia a nivel europeo. Entonces, sí, la experiencia que tiene a nivel europeo va a ser un factor importante para el partido de mañana. Ha habido otra pregunta, y es que en Barcelona también hubo un cambio de estrategia, y si podemos esperar, sin revelar nada de cómo va a ser mañana, que también hay alguna sorpresa en el partido de mañana. La respuesta ha sido que efectivamente tanto la estrategia como la táctica son partes importantes, y que hay dos formas de prepararlos, tanto a nivel colectivo como a nivel individual. Teniendo dos partidos es importante ver contra qué equipo se está jugando, y como ya he mencionado antes, este es un equipo muy fuerte, que es el Atleti, que tiene además una identidad y unas características muy personales. No diría que es un equipo perfecto, pero indudablemente es un equipo muy fuerte que en los últimos cuatro años ha llegado dos veces a la final de Champions. En Barcelona sí que hubo algún cambio de jugadores, no solo por el partido que era contra el Barça, sino por la Liga Portuguesa, y al final ese cambio de jugadores fue adecuado. Mañana, si puede utilizar la misma estrategia, con seguridad lo hará. Pregunta-se alguma questão a colocar pela imprensa espanhola ao técnico do Sporting Clube Portugal? Pregunta agora se há alguma pergunta da imprensa espanhola para o técnico português. Hola, ¿qué tal? David Robledo, de Telemadrid. Yo quería preguntarle, todo el mundo está dando por favorito al Atlético, ustedes mismos también le dan por favorito. ¿Cree que eso les puede beneficiar porque el Atlético pueda confiarse y ustedes puedan sorprender de alguna manera? No. Todos depois. Não preciso.
É normal nós darmos como favorito o Atlético de Madrid pela sua história nestes últimos anos das competições europeias, não é? Enquanto o Sporting anda à procura de ser conhecido neste momento na Europa por via de Champions e agora da Liga Europa, o Atlético de Madrid nestes últimos 5, 6 anos é uma equipa que tem chegado às finais e às meias finais de todas as competições e, portanto, com a nossa humildade, sabemos que o Atlético tem esse favoritismo, mas também sabemos que o nosso rival conhece muito bem o Sporting, sabe o valor do Sporting, sabe aquilo que o Sporting fez nestes últimos anos, ou este ano, os jogos que jogou de Champions contra as duas equipas espanholas, Real Madrid e Barcelona, não é? E, portanto, o Sporting também não é um desconhecido e, portanto, a equipa e o treinador da equipa do Atlético de Madrid tenho a certeza que sabe o valor da equipa do Sporting e, portanto, sabe que esta eliminatória não vai ser fácil. A pergunta foi, toda a gente considera que o favorito é o Atlético, de facto vocês também estão a considerar que eles são os favoritos. Será que isso vai fazer com que o Atlético fique confiado e depois tenha uma surpresa? Y la respuesta ha sido que evidentemente el Atleti es favorito, lo ha demostrado por la historia que ha tenido en los últimos años. En los últimos 5 o 6 años ha llegado varias veces a finales y semifinales en Champions y en competiciones europeas. Y es con humildad como indican que es realmente el favorito. Con eso y con todo, el Sporting se está dando a conocer a nivel europeo. Ha tenido partidos buenos, tanto contra el Real Madrid, contra el Barcelona, y sabe que el Atleti, tanto el entrenador como el equipo, lo consideran como un rival importante y le dan el valor que se merece. Lá encima. Siliara, de Televisión Española. Antes has hablado un poco de Cristiano Ronaldo. Yo quería volver a incidir, hablar con alguien portugués hoy aquí en Madrid es importante porque todo el mundo está hablando del gol de Cristiano. ¿Es el mejor gol de la historia para ti? Gracias. O Cristiano, melhor que eu, sabe, e portanto ele identificou este gol dele, o melhor gol da carreira dele até hoje. Eu digo até hoje porque deste jogador tudo pode acontecer, pode aparecer ainda qualquer coisa muito mais fantástica do que ele fez ontem, ayer, em Turim, fazendo um golo com uma qualidade. Para mim, o que mais me impressionou no golo do Cristiano não foi o facto só do golo técnico, a capacidade de execução que ele tem que fazer em termos de condição física, não é para todos os jogadores que possam fazer isto. Isto é uma demonstração da forma de grande profissional que ele é, porque todos nós sabemos, e quem está mais, não lido mais perto com ele, mas sei exatamente como é que ele pensa o treino, faz com que ele neste momento aos 33 anos esteja num nível muito alto. Se calhar vou aqui avançar uma pergunta, se calhar quando o Messi tiver 33 anos não vai ter ao nível físico certeza que está hoje o Cristiano. La pregunta ha sido que ha estado hablando de Cristiano Ronaldo y quería volver, porque además hablar con un portugués sobre este tema es algo que quería hacer, si considera que ha sido el mejor gol de la historia. Y la respuesta ha sido que ya se ha identificado como el mejor gol de su carrera hasta hoy y menciona que es hasta hoy porque puede ser todavía más increíble que de lo que fue ayer en Turín con un gol de gran calidad. Lo que más le impresionó no fue solo la parte técnica,
sino la capacidad a nivel físico que tiene, porque eso no es una capacidad que pueda tener cualquier jugador. Él sabe cómo se enfrenta Cristiano a los entrenamientos y a lo mejor está adelantando una pregunta, porque un jugador como Cristiano Ronaldo a los 33 años que esté en este nivel tan alto es impresionante, y a ver si Messi a los 33 años realmente es capaz de tener el mismo nivel. Muito obrigado a todos. Boa tarde. Muchas gracias.